gente, tudo bem com vocês? Então, gente, estamos aqui mais um vídeo com vocês. Gente, eu estou jogando Fundo da Prisão do Cervo, olha. Como todo mundo sabe, 99 na floresta tá ficando famosa. Então, vim jogar com vocês um jogo baseado com o Cervo, olha, gente, igualzinho. Não mudou nada. Um fio. Essa escada. Ó, tô travando. Ó, gente, eu não respondi vocês, é porque eu tô comendo. Por quê? Eu acabei de almoçar e tô com fome de novo. Eu vou deixar a chave de fenda. Ai, meu caminho de baixo. A parte que eu vou sentir medo. A fogueira, olha. Gente, eu vou mostrar aqui pra vocês rapidão aí. Tem vários tipos de cervo. O selvagem, o normal. Gente, ele não sai da minha cola praticamente. Eu vou pulando. Barulho estranho. Ele ainda sobe escada, cara. Tá de sacanagem. Gente, não tem só esse jogo de fuga não, tá, gente? Eu vou gravar mais vídeos, mas tipo assim, baseado em outros jogos. Em outros jogos, não repetidos, tá, gente? Credo! Olha aqui, Vitor. Onde meu irmão tá? Vitor. Olha aqui. Nossa. Já fico com meu irmão, gente. É a parte mais fácil que tem. Não. Tá fedendo isso daqui, hein? Tá mesmo. Esse 99 na floresta tá cagando pra caramba. Gente, eu não gravo com o cabelo molhado porque eu não gosto. Gente, a gente quase não morreu até agora aí. Oxi, esse cara aqui embaixo caiu, ó. Isso é mais fácil de andar. Um bolo. O balão. A bolona do cocô do Vedanante na floresta. Vira! Agora pro último, vamos. Seguinte a pista. Ai, meu Deus, não apertei. Gente, olha o olho dele. Ai. Vai ser. Gente, isso tem barulho? Eu não faço assim no 99 do floresta. Ah, gente, já se inscreve e deixa o seu like no canal, se você tá gostando. Deixe nos comentários se vocês querem que eu grave um vídeo jogando Red na floresta. Esquecendo de mim? Tchau. Beijão, tá, gente? Quase caindo lá. Gente, eu não vi agora. Ó, os cutista, alienígena.
alienígena, Mamãe. o monstro pet coelho, o véi, a coruja, o cervo selvagem, Nossa, a fada. Não. Ser selvagem fase 2. Essa fada aqui, a criança Lula, a criança crack e a criança koala e a criancinha normal. Dinossauro. Agora vamos correr. Gente, eu tô me sentindo perseguida porque toda vez que eu vou jogar, sempre tem um feijão atrás de mim. Tá na moda, hein? Os feijões estão dominando o Brasil. Gente, deixa eu vir pra trás. Eu já tô até com minha skin de feijão. Agora dá pra falar que eu tô gravando. Que nojo. Rota aqui não. Não. Coruja. Entendeu? Agora você vai ter que fugir. Ah não, você já fugiu? Cano passada. Não. A mãe tá acelerada. Gente, não liga pro que minha irmã tá cantando. Porque eu falei com ele um monte de vezes que não é pra cantar. Mas eu ouvi. Mas eu não canto. Vai. Oi. Ixi. A parte mais fácil que tem. Quem não consegue é burro mesmo. Não tô falando de vocês, tá? Estou falando aqui. Ai, gente, eu não morri, eu não morri até agora. Uhum. Nossa, é boa. Se eu cair, eu vou morrer. Porque isso aqui é demais. Para! Se você não quer que eu vou atenção. Não é pra cantar que eu tô falando, não porque eu sair. Ai, gente, esse negócio é chato aqui, então eu vou esperar aqui, terminar e já volto com vocês. Gente, voltei, graças a Deus. Eu não morri, gente. É sério, eu não morri, tá? Acreditem em mim, eu não morri. Eu não morri, hein? Quero morrer, olha. Passei. De novo. Eu odeio a fase do servo assim, cara. Muito obrigada. Ou seu morto de fome. Ai, agarrei. Para. Nossa, nele. Deu ruim. Matei. O servo virou picadinho. Agora vamos descer na parte que eu mais gosto do escorrego. Vamos descer e... Ui! Olha que legal, gente. A parte que eu não gosto. Quer ver que eu vou morrer? Ai, falei. Morri na primeira que... Gente, eu só morri só uma vez só. Eu morri a primeira vez.
Primeira vez. Passamos. Então, quase chegando no final, gente. Como será que vai ser o cervo? Chama nossa prima pra jogar com a gente. Eu vou ter quer dizer, nosso irmão. Quem? Gabriel, esqueceu dele. Você deve ter... Ninguém responde, ele responde. Mas não sabe o que vai responder. Deixa o Gabriel pra lá, ele não responde a gente. Pra que se importar? Gente, passei. Ó. É só falar com do seu... Será que agora serve isso daqui? Ô, doidão! Atira no braço dele. Você tem que falar. Ai! Ô, seu Zé vai pode. Demora o braço, já foi. Vai logo. Sai. Vai, bicho feio. Gente, ficou um malucão na cabeça. Ai, explodiu comigo junto. O que esse caminhão faz? Não, eu não quero de caminhão, não. Hoje dirigi no carrinho, velocidade máxima. As crianças. A criança dinossauro. Lula. Kraken. Koala. Mas qual que ela tá apontando? Então, gente, o nosso vídeo chegou ao fim. Tomara que vocês tenham gostado muito. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Tomara que vocês tenham gostado muito. Tomara que vocês tenham gostado muito. Até o próximo vídeo. Gente, até o próximo vídeo.